Bom dia, pessoal. O pessoal está entrando aí. Daqui a pouquinho a gente começa, só deixar gerar 10 horas. A gente começa aí o último dia. Why? <sighs> Bom, aqui no meu relógio são 10 e 1. Então, sendo bem pontual, a gente começa aí devagarzinho, começar a esquentar os motores, porque é o último dia. O que deixar para amanhã não haverá amanhã. Então vamos começando. É, bom, bom dia a todo mundo de novo. É, tem, tem dois. É, eu queria fazer dois lembretes a vocês, dois anúncios, né? É, como vai ter gente que vai entrar depois, eu vou repetir esse anúncio quando a gente pausar no meio da aula para fazer perguntas e discussões, tá? Mas aí eu já, já falo agora para vocês. É, um deles é que vai ter hoje, hoje é o último dia da escola, né? Então vai ter o um encerramento hoje, logo depois da, da última aula, que é às seis horas da tarde, vai ter o um encerramento e tem um link para vocês entrarem é, eu posso postar aqui, ou a Priscila também. É, tem, um, tem um link para clicar, vocês devem ter recebido um e-mail para participar, e é muito legal que todo mundo participe desse encerramento da escola, tá? às 6 horas, 18 horas. E outro é que, em breve, vai ser enviado para vocês por e-mail um questionário para fazer a avaliação da escola, e é, é muito importante. É, vocês responderem para ajudar a gente a melhorar a escola e saber o que, que saiu certo, o que, que saiu, saiu errado. Inclusive, é, é muito útil para vocês até darem a impressão de vocês. Então, se puderem responder, vai ser, vai ser, vai ser ótimo, tá? Tá bom. Dois é, anúncios devidamente avisados. Então, é, vamos começar. Eu vou dividir aqui e compartilhar a, terra, a tela, tá bom? <laughs> vamos lá. Uhum. Ok. Então, é, hoje eu vou falar para vocês durante um bom tempo provavelmente sobre ondas gravitacionais. Né? Existe muita coisa associada a ondas gravitacionais, eu vou fazer só uma primeira abordagem, mas que eu já acho que é muito interessante. É, espero que seja muito útil e depois se der tempo eu vou falar um pouquinho sobre buracos negros sobretudo o buraco negro de chocho né é, sendo muito otimista eu falaria alguma coisa de quere e, e termodinâmica do buraco negro mas bom é, mas vamos lá então é, ondas gravitacionais primeira coisa que a gente poderia se perguntar é o que, que são ondas gravitacionais né então a realidade geral associa gravitação com a estrutura do espaço-tempo né? Então, existe essa identificação entre espaço-tempo e gravitação. E a, o campo gravitacional é a métrica do espaço-tempo. Né? Então, ele é que vai, vai, vai codificar toda a dinâmica da, da gravitação. Né? Então, a gente tem que olhar para o campo para o Gemini, né? para a métrica, como é, o campo que descreve a gravitação. Então, ondas gravitacionais vão ser ondas associadas a métrica, né? Então você, é, o que a gente pensa como onda geralmente, né? Existe uma, uma perturbação. Pensa, por exemplo, uma onda num líquido, né? Uma onda sonora. Você tem uma perturbação, por exemplo, uma onda sonora é uma, uma perturbação na pressão do ar, né? Que se propaga e chega em outro lugar. Então isso aqui é uma onda. Então uma, é a propagação de uma perturbação. Né? Então pressupõe que existe um fundo você tem uma perturbação em que ela se propaga. E a equação de onda justamente descreve como que essa perturbação se propaga, né? Então, pode ser é, qualquer tipo de onda. Esse é um conceito bem geral, que eu acho que, que vale para qualquer tipo de onda que a gente consiga pensar, né? Então, onda de gravitação vai ser uma coisa similar, né? a dificuldade que aparece na realidade geral, a realidade geral por tratar de espaços tempos curvos tem várias sutilezas, né? A cada questão que você tenta estudar na realidade geral tem uma sutileza associada, né? Isso é talvez uma das coisas é, mais interessantes da teoria, né? Tudo tudo é rebuscado, tudo é elaborado, é, é muito bonito, né? Então imagina o seguinte, a gente está falando de perturbações, né? Então é, qual é a ideia? É que a métrica, então a métrica total, né, seria a, a solução é, da, das equações de Einstein, né? Então ela teria um fundo, um g00, e uma perturbação. Estou chamando de delta gmini, tá? E essa perturbação aqui, se propagando, seria a descrição das ondas, né? Então a onda gravitacional estaria nessa perturbação aqui. Então Existe uma métrica de fundo, g 00 existe uma perturbação em cima dessa métrica de fundo, a métrica do espaço-tempo, então é a soma dos dois, né? é, é o, a estrutura inteira, né? e esse delta GminI aqui é que codifica as ondas gravitacionais. Uma das dificuldades é que, como a realidade geral é invariante por, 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 por transformações arbitrárias, né? o grupo de simetria dela é o, é o MMG, né? é uma teoria invariante por difeomorfismo. tudo isso que eu falei é meio que sinônimo. Né? Existe uma dificuldade que é a seguinte: olha, uma dada métrica, você pode decompor ela em dois objetos, eu estou chamando aqui de gama mini e phi mini, que foi o que a gente fez aqui em cima, né? eu chamei de um G0, que é o fundo, mais um delta G mini. Só que isso aqui é completamente arbitrário no sentido de que eu posso somar e subtrair esse outro campo aqui, a mini, né? então subtrai do gama mini um a mini e soma no fi mini e aí você está decompondo a mesma métrica num outro par que é o gama chapéu e o fi chapéu, certo? E aí a pergunta é: suponha que a gente estivesse fazendo esse mesmo tipo de decomposição, né? onde o gama é o fundo e o fi é a onda. A onda gravitacional então é isso ou é isso, certo? E veja o seguinte, é, você podendo somar e subtrair um campo arbitrário a mini aqui, você pode mudar completamente as propriedades, né? Quer dizer, as propriedades do Φ podem ser completamente diferentes do fitilda, né? Então, como é que a gente define ondas gravitacionais? Bom, isso é um problema bem complicado, né? Existem situações onde isso é bem definido. Uma delas é quando o fundo é o espaço plano. Então, quando a gente está numa aproximação de campo fraco, essa decomposição é muito clara. Está muito bem estabelecida. Né? E é o regime que a gente vai, vai estudar. Mas, em geral, é, essa separação entre fundo e onda gravitacional não é clara, e isso é uma questão em aberto. Tá? Inclusive, se vocês quiserem falar, por exemplo, de ondas gravitacionais no espaço-tempo curvo. É uma coisa bem sutil. Né? Então, mas no regime linear, isso funciona bem e é o que a gente vai fazer. Então, o que a gente imagina? Que a nossa métrica do espaço-tempo tem uma métrica é, de fundo, que é a métrica do espaço plano, e a gente bota um parâmetro epsilon para assim, acompanhar a pequeneza da expansão, né? então é um parâmetro de expansão, e tem um campo H-mini. Então, um H-mini que vai codificar as ondas gravitacionais. tá? A gente pode reescrever as equações de Einstein dessa maneira aqui, né? É, só para deixar bem claro, as equações de Einstein é uma coisa assim, né? R-mini menos o meio de Rg-mini, acho que a gente já fez isso, né? Mas só para de manhã, às vezes a gente demora para acordar. Então, toma o traço, né? então multiplica por g-mini inverso, vocês vão encontrar menos R é igual a kt. Tá, o lado direito é capa T, né, o traço do T mini, e do lado esquerdo vocês vão ver que vai dar menos R, porque dá R aqui, e aqui vai dar o G mini, G mini dá 4, é isso aí. Agora pega, então, esse cara aqui e devolve para cá, e vão ficar com R mini mais um meio de T G mini é igual a capa T mini, e eu esqueci o capa aqui, certo? Então passa esse cara para esse lado aqui, e a gente chega. Justamente nessa expressão aqui. R mini igual a capa S mini, onde S mini é essa combinação aqui particular de T mini. Tá? Então, essa equação é exatamente a equação de, de Einstein, só que escrita de uma outra maneira. Tá? Mas não importa. Ok? E aí a gente vai fazer perturbações até primeira ordem. Então, a gente pega o tensor de energia- momento, como ele é a fonte a ordem mais baixa dele já é a ordem 1 em epsilon, né? Então é a ordem epsilon, então vai ser epsilon vezes um termini que seria o termini da, da mecânica newtoniana mesmo, né? Não vou entrar nesses detalhes, mas seria. É... E aí a gente pode pegando essa métrica que está aqui em cima, que é plano mais h mini, a gente pode calcular quem é o símbolo de christoffel e quem é os, o tensor de Hitch. tá? É só botar na equação, só para lembrar. É... A conexão é uma coisa assim, né? Mi alfa beta é o meio de g mini, pode botar lambda aqui se quiser, então vai ser d alfa g lambda beta mais d beta g alfa lambda menos d lambda g alfa beta, certo? Então vocês botam lá quem é a métrica, que é a métrica do espaço plano. Aqui nessas derivadas só vai ter, quando ela bate no espaço plano dá zero, então só vai ter H. Né? E aí, como eu quero segurar até a primeira ordem, esse cara aqui vai ser só a métrica do espaço plano. Né? E eu estou considerando, então, a métrica do espaço plano diagonal é, e constante, ou seja, estou supondo um sistema de coordenadas cartesiano. Tá? Para simplificar as contas. Então, ela fica assim, linear, né? no Epson, tá E o tensor de Hit, mesma coisa. Vocês têm ele em função da, equação, do, do, da conexão, vocês podem calcular, e vocês vão encontrar essa expressão aqui. É, são derivadas segundas do H. Tá? É, isso vai ser o, o termo de primeira ordem, ou seja, o tensor de curvatura, se vocês quiserem, vai ser de ordem zero, ele é zero, porque é o espaço plano. Então, o primeiro termo que, que, que é não zero é de ordem epsilon. E esse cara aqui que eu estou botando um linear em cima, é porque ele é linear em H, né? que, é o, que é essa métrica de fundo. Tá? Desculpa, é a métrica que vai descrever a onda gravitacional. E aí eu tenho algumas coisas. Ó. Esse H que está aqui, eu defino ele como sendo o traço do H-mini. E o traço tomado com a métrica de fundo, tá? esse box que é o d'Alembertiano ele é definido como sendo isso aqui ó, em geral né? sempre tá só que como eu tô numa aproximação de, de primeira ordem isso aqui é equivalente ao do espaço plano que é o que eu escrevi aqui é a derivada segunda temporal menos o nabla 2. tá é a questão de conta tá bom então Vamos lá. Agora eu vou escolher um calibre, né? Então, o fato da realidade geral ser invariante por transformações arbitrárias de coordenada, isso pode ser um problema, assim, que dificulta as coisas, mas se a gente usar a nosso favor, pode facilitar a vida, né? Tem um sistema de coordenadas muito interessante que é chamado de coordenada harmônica, né? O que é uma função harmônica? Né? A gente diz que uma função f é uma função harmônica se ela satisfaz essa equação aqui, D'Alembertiano de f é igual a zero. É uma definição. tá? Então, uma função é harmônica se D'Alembertiano de f é igual a zero. Tá bom? Se vocês abrirem quem é o D'Alembertiano de f, vocês vão encontrar essa expressão que está aqui, geminia, derivada segunda, e tem a conexão aqui, e ela tem um índice só, é só para simplificar a notação, tá? É a conexão contraída com o Gemini. É só abrir essa conta aqui que vocês vão ver que é isso aqui. Não tem nenhuma hipótese, nem, nem nada por trás, tá? A hipótese é dizer que essa função é harmônica. Então, o W de F é igual a zero, tá? Então, o que, que a gente chama de sistema de coordenadas harmônico? É quando satisfaz exatamente essa mesma equação aqui, tá? Se vocês substituírem a F aqui. Por xmi, então o que a gente está imaginando? Que o box de x0 é zero, que o box de x1 é zero, e por aí vai. Tá? Então cada um é zero. Tá? É, se você substitui então, aqui o, o AF pelo xmi, isso aqui está aqui: né? esse termo aqui é zero, né? porque a primeira derivada, isso aqui vai na delta de mi beta, então é uma matriz constante, eu dou uma segunda derivada, então vai dar zero. Né? então o primeiro termo é zero e só sobra esse segundo que como esse cara aqui é uma delta vai ficar só gama alfa então o sistema de coordenadas é, harmônico ele é definido por essa expressão aqui gama alfa igual a zero tá? onde gama é isso aqui tá? então é uma escolha de sistema de, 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 de coordenadas tá? e o nome vem daí se vocês agora botam a expressão né, do G linearizado e do gama linearizado, vocês encontram que aquele gama alfa linearizado tem essa expressão aqui. Tá? Então, dizer que você tem um calibre é, harmônico implica em dizer que o seu a sua, o seu campo H mini satisfaz essa equação: o divergente dele é um meio da derivada simples. Aliás, isso aqui é uma coisa bem parecida com, com identidade Bianchi, né? É, que vem lá das identidades Bianchi. Mas, tudo bem. É, bom, só um comentário bem a passar que não... Pode jogar fora. Ok. Agora, quando você tem essa situação, o R, você vê, é, esses, esses termos todos aqui vão se cancelar. Vai sobrar só esse aqui. Tá? Então, o R... Simplifica para box de h -mini. E é por isso que esse sistema de coordenadas é interessante. Ele é útil porque simplifica bastante o tensor de Hit. Tá? Ok. E tem essa outra variável aí que eu não vou, não vou falar. Não importa. Mas é, esse calibre, que eu chamei de, de calibre harmônico, ele também é conhecido como cal calibre de Lorentz, porque ele guarda uma, uma similaridade com. Eletromagnetismo, mas não importa, tá? Só para quem já sabe, esse é o calibre de Lorentz também. Então, no final das contas, a equação de Einstein fica expressa por essas duas equações, ó. Está bem mais fácil a situação, né? É, SQN, né? Então, tem um box do H é menos 2K, o S mini, que é aquela combinação particular do T mini, tá aqui, tá? Tudo linearizado. E não se esqueçam da condição de calibre, porque a equação de Einstein é igual a essa aqui, do box do H-mini, só nesse calibre. Então, na verdade, você tem que compor. Né? A equação total são essas duas. Tá? Não pode esquecer da, da condição de calibre, de jeito nenhum. Tá? Então, essas são as equações de Einstein, que vão descrever ondas gravitacionais que é, no fundo, são as equações de Einstein no regime linear. Né? E a gente está querendo estudar ondas gravitacionais no regime linear. E aí a coisa agora ficou um pouquinho mais fácil, que é o seguinte, olha, essa equação aqui, da Lambertiano de alguém, né? Então o S mini é uma fonte, né? Então, esse cara aqui funciona como uma fonte para o H mini, e eu tenho um box aqui, né? E a gente sabe resolver isso usando funções de Green, né? Vocês podem usar o formalismo lá de funções de Green e resolve isso. A expressão formal, então a solução formal aqui o H mini então é um cara homogêneo né que satisfaz a equação homogênea mais uma solução particular que é dado pela por essa integral aqui usando formalismo de Green isso lá no eletromagnetismo a gente faz isso a torta é direito né então é a integral da fonte aí você tem um potencial retardado aqui né então isso aqui é uma solução de potencial retardado e tem um sobre x menos y tá bom então, essa é a solução formal das equações de Einstein linearizadas. Tá? É, ok. Agora, um outro comentário né, que é pertinente. Eu falei que é, eu escolhendo um calibre específico, ou seja, escolhendo um sistema de coordenadas específico, né, escolher um calibre significa escolher um sistema de coordenadas. Tá? Então, escolhendo um sistema de coordenadas específico, eu posso garantir. Essa, essa equação aqui para o H né? Mas, isso não é tudo que eu consigo fazer. Dá para fazer melhor ainda. Por quê? Porque sobra uma liberdade de calibre residual. O que, que eu quero dizer com isso? Eu posso ainda fazer mais transformações de coordenadas mantendo essa condição. Eu vou te mostrar, um segundo. Olha só. Pega essa transformação de coordenadas aqui, tá ou seja, eu vou eu saio de um x e vou com x que é dado por essa expressão aqui então tem o Y, então ela é infinitesimal também né porque eu estou fazendo tudo linearizado eu tenho esse vetor z mi aqui né? e tem uma condição se você faz a transformação de coordenadas respeitando que o box do z mi é igual a zero vocês vão encontrar automaticamente que o box do x é zero também certo ok e por que que isso é importante porque a gente sabe o seguinte, olha, toda vez que a gente faz uma transformação de coordenadas, por exemplo, eu pego a métrica, né? A métrica transformada alfa x linha mi beta x linha ni g alfa beta. Isso aqui é a lei de transformação da métrica, né? Então, se você tem a métrica como sendo eta mini mais epsilon h, né? Então você vai ter também uma lei de transformação em que o h mini é elevado no h mini e essa expressão aqui permite vocês calcularem qual é a lei de transformação para o h mini. Ela é derivada da lei de transformação da, da própria métrica, tá? E eu estou botando aqui já para vocês essa expressão aqui. Então quando você faz essa transformação de coordenadas aqui do x do x indo para x linha mais z mi o H elevado no H' que tem esses dois termos, esse aqui, derivado do zero. Tá bom? E aí vocês podem tomar o traço, então isso aqui é o traço do H', é o H menos esse divergente, né? E vocês podem mostrar que se o box do z Mi é zero, então não só o H satisfaz a condição de calibre, né? Ou seja, a condição que a gente pedia, mas o H', o H também satisfaz. Tá? Então, o que, que significa? Que mesmo estando nesse calibre, eu ainda posso fazer transformações de coordenada. Deixa eu limpar aqui. Então, mesmo estando nesse calibre aqui, a gente ainda pode fazer transformações de coordenadas desse tipo aqui, com box zeta mi igual a zero, que eu mantenho o mesmo calibre. tá bom? Então, eu mantenho invariante essa solução e as equações de Einstein. Tá bom? E Isso vai ser útil, a gente vai usar isso a nosso favor, tá bom? Ok. E aí tem mais um comentário aqui que eu vou fazer bem ampassando, que é o seguinte: é, uma das coisas que a gente gostaria de fazer é anular o traço do Hmini, tá? Uma das coisas que é útil é você fazer, escolher é, transformações coordenadas para fazer o traço do, do, desse campo zero, tá? e aí eu tenho um comentário aqui que eu vou deixar depois para vocês lerem mas é o seguinte em geral a gente não consegue fazer isso tá é... quando que é possível a gente precisa que o traço do termini seja zero se o traço do TMI for zero a gente sempre consegue anular o traço do hmini tá esse iff significa se si, somente se si", né é... if and only if. Tá? Então, a gente consegue anular o traço do H se somente se o traço do termini for zero. Tá bom? Mas como a gente está interessado no, numa onda gravitacional se propagando no espaço plano, o espaço plano não tem termini, então a gente vai poder anular o, o H também. tá? E aí dá para mostrar que é, é sempre possível anular o traço do H. Tá bom? Então, o que a gente acaba. Eu vou construir isso, o que a gente acaba conseguindo com essa escolha de sistema de coordenadas são essas três propriedades. Tá? Então, a gente já tinha o calibre, né? O calibre, se vocês lembrarem, era uma coisa assim, né? Beta mi igual ao meio da derivada. E, peraí que eu tenho que contrair aqui, aqui é beta e aqui é beta. Você ser h, né? Então, só que se o traço é zero, isso aqui também é zero, que é essa condição 1. E 2, então é dizer que o calibre é o calibre harmônico, eu estou pedindo que o traço seja zero, e mais do que isso, é possível mostrar que o h -mi zero é zero, ou seja, o H00 -zero, zero, e o HI zero, todos eles são zero também. Isso tudo a gente consegue anular por transformações de coordenada. Tá? E lembrando que coisas que eu consigo anular com transformações de coordenada, significa que não carregam graus de liberdade físicos. Tá? porque as escolhas do sistema de coordenadas é arbitrária eu vou fazer essa construção e mostrar isso para vocês tá? então vamos olhar um caso que é um caso simples que é de ondas planas né? mas super genérico por quê porque é, como a gente quer olhar é, solução agora vamos focar então é, para solução homogênea das equações de ondas né que é o que, como vai descrever a onda. Então, eu estou preocupado em caracterizar as propriedades de uma onda gravitacional que chega na Terra. Então, ela foi produzida lá na fonte, mas depois que ela sai da região onde tem fonte, ela está numa região de vazio. Né? Então, a solução vai ser dada dessa maneira aqui. Tá bom? É, tem umas outras sutilezas aqui que a gente pode depois conversar. Mas eu estou procurando solução homogênea, então. <laughs> ok. E, e por que, que eu estou falando de ondas planas? Perdão, a equação ela é linear, a gente linearizou as equações de Einstein. Né? Então, da mesma forma que no eletromagnetismo, vocês podem estudar a solução de ondas planas né? e depois construir uma solução completamente arbitrária somando ondas planas, né? vocês podem fazer uma superposição, ou dito de outra forma, né? é... É esse. esse... Essas funções L elevado de Kx formam uma base de função para o espaço plano. Então vocês podem estudar ondas planas e eletromagnéticas, depois fazer uma superposição e encontrar uma solução genérica. Aqui é igual, a equação é, de onda que a gente está estudando é linearizada. Então a gente pode estudar onda plana e a onda genérica vai ser uma superposição dessas ondas. Tá bom? Ok. Então, o que é uma onda plana? Foi como eu botei, né? É, a gente está acostumado lá do eletromagnetismo, onda plana. Então, onda plana é uma coisa assim, né? Eletromagnética, né? Então, seria a gente ter um vetor E, né? por exemplo, campo elétrico, né? Então, vai ser: tem um vetor de polarização aqui, deixa eu. Deixa eu escrever diferente. Tem um vetor de polarização em geral, né? chamar de E zero é elevado a i k a escalar x, certo? Isso aqui é uma solução de onda plana, né? Então, é, é uma, uma amplitude constante e o e elevado a i kx, né? A gente vai fazer a mesma coisa aqui, só que é quadridimensional. Então, eu estou com e elevado a i kx, então, exponencial de e elevado a i kx, só que o kx é k -mi -x -mi, porque é covariante, né? A gente está no espaço tempo, tá? E eu vou multiplicar aqui por uma matriz, porque o H-mini tem dois índices, então ele não é um vetor só, aqui era um vetor, né aqui seria um EI, né? ser igual a EI zero exponencial de Kx. Onde esse I, peraí, deixa eu botar um J aqui, né que é um índice. Né? Não confundir com o número imaginário aqui, pelo amor de Deus. Então isso aqui é um vetor, só que onda plana tem dois índices, então tem que botar, na verdade não é um vetor de polarização, mas é um tensor de polarização. Tá? Dito de outra forma, eu vou procurar por soluções dessa equação usando essa hipótese, esse Ansatz, tá? essa proposta, onde o E mini, é chamado tensor de polarização, ele é constante. Tá? E é conveniente usar é, funções complexas igualzinho no eletromagnetismo, que a gente usa E elevado a IKX. Só que o campo, você tem que somar o complexo conjugado porque o campo é real. Mesma coisa aqui. Tá bom? Então olha só. Primeira coisa é o seguinte, olha, quando vocês tomarem derivadas desse h o que que vai acontecer? A derivada não quando bater aqui dá zero, né? Porque esse cara é constante. Então ela vai bater na exponencial, né? Então a gente vai ter uma coisa assim, d dx alfa da exponencial de k caminho x -mi, né? Então, vocês sabem, a derivada exponencial é tomar a derivada do seu argumento e repetir ela, né? Então, quando você tomar a derivada aqui, o k é uma constante também, você vai ter i k alfa elevado a i k -mi -x -mi, certo? Isso é tomar uma derivada. Se vocês tomarem duas derivadas, que é a mesma coisa que o box, o que vai acontecer? Vai cair um outro k alfa aqui. E vai aparecer um sinal menos, porque vai cair um outro i, tá? Então a equação isso aqui a equação dinâmica que é justamente o box né h igual a zero que escrevi lá em cima vai implicar que esse vetor k alfa tem que ser um vetor nulo ou seja k alfa k alfa tem que ser zero tá bom isso sai das equações então esse é o primeiro resultado que a gente já tem para ondas planas ondas planas viajam com a velocidade da luz por quê porque os seus vetores vetor de onda são vetores nulos, tá? Igual da luz. Então, ondas gravitacionais no regime linear viajam ao longo de cones de luz, viajam com a velocidade da luz. Tá bom? Só que essa equação aqui, box de H-mini, é só parte das equações de Einstein. A gente tem que impor a condição de calibre aqui, né? Se vocês usarem essa expressão aqui, ou seja, o ansatz que a gente usou, vocês vão encontrar essa relação aqui. Então, a equação, de, a equação de calibre impõe restrições sobre o tensor de polarização. Tá? Então, o tensor de polarização contraído com K vai ter que ser proporcional ao K. É isso que está sendo dito aqui, e tem um traço do, do tensor de polarização aqui. Tá bom? Agora, é o seguinte: vamos usar agora. É o, a, o calibre residual, ou seja, a liberdade de, que a gente tem ainda livre, que é, eu ainda posso fazer uma outra transformação de, de, de coordenadas desde que o zeta mi satisfaça essa condição. Né? Eu acabei de mostrar que, se vocês pegarem onda plana, é elevado a kx, né? elevado kx mi, onde o k é um vetor nulo, o box desse cara vai ser zero. Então, se eu pegar um zeta mi, né? Com essa expressão, ou seja, o ψμ está aqui, é um vetor constante, é elevado aí x mi, isso automaticamente vai satisfazer box de zeta mi igual a zero. Tá bom? Então, pega essa expressão aqui, que eu tô, é só vocês botarem aqui na conta que vocês vão ver, automaticamente satisfaz o box de zeta -mi igual a zero, tá? Onde psi mi é um vetor constante. Tá? E aí, a transformação de coordenada é, vai fazer com que o H' se transforme. Né? Cadê? Está aqui. Então, essa aqui é a lei de transformação do H mini. Né? Então, se o H mini se transforma, o tensor de polarização também se transforma, né? porque o H mini está aqui. Ó, certo? Então, essa transformação de coordenada específica implica que o tensor de polarização tem essa lei de transformação. Tá? Onde está aparecendo aqui justamente esse vetor constante que a gente vai usar para simplificar o tensor de polarização? A gente vai escolher esse p de uma maneira adequada a simplificar bastante o tensor de polarização. Tá bom? Vamos fazer isso então, vamos pegar um caso concreto. Vamos pegar aqui um, um caso concreto. Então, o que, que a gente está fazendo? Olha, imagina o seguinte: tem uma onda, uma onda plana, né? então tem uma frente de onda. Ela está se propagando numa certa direção, né? e eu vou chamar a direção de propagação dessa onda de ser a direção Z. Né? Então, como o vetor de onda da onda é, é nulo, Kα, Kα igual a zero, é, então ela vai ter que ter uma componente temporal e a parte espacial. Né? E elas têm que ter o mesmo módulo para poder o Kα, Kα ser zero. E eu estou escolhendo o meu sistema de referência a alinhar o meu sistema na direção z, justamente com a direção de propagação da onda. Tá? Então, o vetor de onda dela é caminha assim, onde ômega aqui é a frequência e tal, característica, não importa. E eu estou fazendo isso no meu sistema de coordenadas atrelado a mim. Né? Então, a, a minha quadra de velocidade vai ser essa aqui, vai ser vmi igual a delta de M zero tá Ou seja... Eu estou pegando uma de velocidade na qual eu estou definindo um referencial no qual eu estou parado, né? Então a linha temporal é justamente marcada pelo meu tempo próprio e a minha linha de mundo está apontando nessa direção temporal. Então VMI é igual a isso aqui, tá? Isso é só só estou alinhando meu sistema de referência, tá? De uma maneira adequada aqui. Aí o que, que acontece? Olha só, se vocês pegarem agora essa expressão aqui, com essa condição do K, né? então K só tem direção zero e direção 3, né? ela é reescrita dessa maneira aqui assim. Tá? Então, eu passei aquela condição de Lorentz, é reescrita dessa maneira pela sua escolha específica. E aí eu estou abrindo aqui, termo a termo, quem é que dá zero. Vocês podem fazer esse exercício aqui. Só e ver o Mi. Né? O Mi pode valer 0, 1, 2 ou 3. E aí vocês vão ver que dá é esse sistema de equações aqui. Então já existe essa relação entre esses termos aqui. Tá? E agora vamos fazer aquela transformação residual. Né? Então vamos pegar e fazer uma transformação de coordenadas de x para x', né? como a gente tinha falado. E o z é exatamente definido com aquele tensor ψ tá aqui tá então tô só só tô fazendo a mesma coisa só que de uma maneira concreta agora tá E aí o tensor de polarização que é uma matriz né então linha eu botei explicitamente ele aqui então essa parte aqui ó só que é o é linha 00 é linha um, é idêntico esse aqui é o é linha um e por aí vai tá então isso aqui é uma matriz, Está vendo tem todas as entradas né deixa eu limpar aqui para vocês verem melhor tá bom então essa é a lei de transformação agora faz o seguinte segue esse procedimento que eu estou falando aqui embaixo olha a gente tem esses vetores todos aqui ó psi mi que são vetores constantes a gente tem o nosso dispor. eu posso escolher o psi zero psi um psi dois e psi três como eu quiser isso é o que define a transformação de coordenadas então, o que eu estou falando é o seguinte, olha, escolhe o Ψ0 como sendo essa combinação aqui, Ψ3 menos e o traço do E, tá? Vocês vão ver que isso implica que o traço E' vai a zero, ou seja, a soma da diagonal aqui vai a zero, tá bom? Se a soma da diagonal vai a zero e continua valendo o calibre de Lorentz, isso vai implicar, então, que essa, o E' tem que satisfazer essa condição aqui, tá bom? Isso só com a escolha do psi 0. Agora, escolhe é, o psi 3. Já já acho que tem uma pergunta, né? Eu já vou, daqui a pouquinho a gente para, eu, eu vejo as perguntas, tá, pessoal? Escolhe o psi 3 com essa cara aqui. Vocês vão mostrar então que todos os é linha 33, é linha 03, é linha 00 vão a zero. Tá? Por uma escolha da transformação de coordenadas e finalmente escolhe o Psi1 assim e o Psi2 assim. Isso vai fazer com que esse objeto aqui, o tensor de polarização, ele fique com essa cara que eu botei aqui embaixo. Deixa eu apagar isso aqui. Então, ele vai para essa expressão aqui. Bem mais simples, né? Vejam o seguinte: o tensor de polarização, ele tem. Todos os termos aqui em cima zero. Né? Ou seja, foi o que eu tinha dito antes lá, o E mi zero é igual a zero. Ele é simétrico, então o E zero, Mi também é zero. É, o traço dele é zero. Né? Você vê, ó, o traço, quem é o traço? Opa. Eita! Que preguiça! É, o traço. É zero, porque eu tenho o E11 é igual a menos o E22. Né? Então a soma da diagonal é zero, o traço é zero. Né? E no fundo eu só tenho dois, duas componentes independentes, que é o E11 e o E12. Porque como ele é simétrico, aqui embaixo o E21 é igual ao E12. Então só sobraram duas componentes independentes, e o resto todo mundo é zero. Tá? Isso. A gente fez como? Bom, eu peguei uma onda plana, só para reproduzir. Eu peguei uma onda plana, coloquei nas equações de Einstein e escolhi um sistema de coordenadas adequado. Então, por uma escolha do sistema de coordenadas adequado, as ondas planas têm apenas duas funções livres. tá? Só tem. É isso que a gente chama de dois graus de liberdade livres. Tá bom? Ok. É, e aí depois eu vou falar sobre elicidade e polarização da onda, quando a gente voltar. Então, aproveitar que agora deu 10h40. Eu só, antes de abrir para a pergunta, deixa eu só repetir para quem não tinha entrado é, no início da aula: tem dois anúncios, aí eu abro para perguntas, tá, pessoal? É o seguinte: é, um é para vocês não esquecerem que hoje tem o, o encerramento da escola, né? Às 18 horas. Então, quem puder aparecer é, é, é muito bem-vindo, muito importante vocês participarem. Vai ter um. um é, vocês devem ter. <laughs> Eita! Estou tentando falar mais rápido que minha língua aguenta. Vocês devem ter recebido um e-mail com um link para vocês participarem do encerramento da escola. É, eu posso botar aqui no chat, se vocês. Deixa eu botar aqui. Se... Deixa eu ver se vai. Aqui, ó. pronto. Botei o um link aqui, Tá? Então, tem o encerramento da escola hoje às 6 horas. E o outro anúncio é que em breve vocês vão receber por e-mail provavelmente nos próximos dias, próxima semana, não sei quando exatamente mas vocês vão receber por e-mail um questionário de avaliação para vocês dizerem a impressão que vocês tiveram da escola, o que, que vocês acham que pode melhorar, o que, que vocês acharam muito bom. E isso é muito importante para a gente, para tentar melhorar a escola. E é muito bacana para a gente poder ouvir a opinião de vocês também. Tá? Então, quando, quando vocês receberem e puderem parar um pouquinho para responder o questionário, é, vai ser maravilhoso. Tá bom? Ok, então eu vou parar agora para as perguntas. É, quem quiser abrir o microfone, levantar a mão, fiquem à vontade. Tem uma pergunta do Hélio aqui no Q&A, né? É, eu vou lendo aqui enquanto, mas quem quiser abrir o microfone, se o próprio Hélio quiser abrir o microfone para perguntar, fica à vontade também, tá? Agora, eu, aquele, fiquem à vontade, por favor. Só levantar a mão que a gente abre para vocês. Bom, primeira pergunta então é do Hélio, né? Ele, ele colocou assim: as ondas gravitacionais são ondas transversais ou longitudinais? E como isso pode ser medido? Maravilhoso, El, Tem tudo a ver com isso que eu estou falando aqui. É, já antecipando, é, uma vez que eu cheguei aqui, você veja o seguinte, ó, ou melhor, deixa eu voltar aqui. O que aconteceu? Deixa eu voltar aqui, aqui, deixa eu voltar aqui na, nessas condições aqui. É, bom, não. Eu quero ficar mais, ficar mais claro aqui. Ó. Eita, é, Aqui. Bom. Aqui, ó. Deixa eu apagar isso aqui. Então, se o traço for zero, como a gente construiu, o que a gente tem é que o. O E alfa beta, K beta é zero, certo? É, então, o K dá a direção de propagação da onda. Então, o que a gente está dizendo é que o vetor, o tensor de polarização é ortogonal à direção de propagação. Então, eu teria que fazer uma análise um pouco mais cuidadosa é, para mostrar isso para vocês. Mas as ondas gravitacionais, na relatividade geral, são transversais. Tá? Elas não têm componentes longitudinais. É, isso, inclusive, assim, teorias de gravitação modificada, quando tem, em geral, aliás, elas têm graus de liberdade longitudinais. E essa é uma das maneiras de você testar a teoria de, de, de gravitação: é ver se ela tem graus de liberdade longitudinais ou não. Na realidade geral, não tem. Essas ondas de campo, em campo fraco não tem então, se aparecer algum, algum sinal longitudinal, significa que a realidade geral está com dificuldade de descrever. Tá? É, a segunda pergunta é do, do Elvis. Ele pergunta assim: um objeto perfeitamente esférico, solitário, em rotação gera um ondas gravitacionais? Isso é uma ótima pergunta. Não, não gera. É, Para você produzir ondas gravitacionais não basta ele estar em rotação. Né? Você precisa que é, o objeto tenha quadrupolo né? e que o quadrupolo dependa do tempo. Então você precisa ter uma distribuição de matéria que esteja girando e essa distribuição de matéria tenha quadru quadrupolo. E ela tem que estar girando é, dependendo do tempo. Né? Então você tem que ter quadrupolo, derivada segunda do quadrupolo. Tem que ser diferente do zero. Ou de multipolos maiores, né? Falando quadrupolo é o primeiro. O que eu quero dizer, no fundo, é que se tiver monopolo e dipolo só, não produz ondas gravitacionais. Tá? Então, assim, se você estiver, por exemplo, pensando em buraco negro de Kerr, Elvis. É, não, buraco negro de Kerr não produz ondas gravitacionais. Tá? Pô, acho que está todo mundo cansado, sexta-feira está todo mundo querendo escrever aqui no QA, né? Vocês vão matar minha garganta, mas vamos lá. O Luiz. Luiz está perguntando. É... Ah, e, e claro que se eu não responder o que vocês estavam é, me perguntando, se eu entendi alguma coisa errada da pergunta, por favor, levante a mão e pergunte de novo, tá? Pode ser que eu tenha encaminhado para um caminho diferente do que vocês estavam pensando. Né? Então, o Luiz estava falando assim, os graus de liberdade do tensor de polarização são constantes ou são funções? Então, aqui é... eu estou considerando ondas das planas, né? Então, o tensor de polarização de ondas planas é, são constantes. Tá? Não significa que você não possa ter outras situações é, mais elaboradas, sobretudo se você tiver fonte e tudo mais. Né? Eu estou considerando, então, espaço plano. Né? Desculpa, espaço de tempo fundo é plano, sim, mas eu estou falando assim, sem fonte. Né? Então, estou procurando a solução homogênea. É, na forma de ondas planas, aí a tensão de polarização é constante. Tá, Luiz? Mas, em geral, não precisa ser. não. É, é, aqui, essa coisa é muito similar ao eletromagnetismo. Muito similar. É, bom, agora o, o Clefson. A próxima pergunta é do Clefson. Não? É, qual seria o formalismo para calcular o campo gravitacional gerado por um fóton? existe algum paper sobre o assunto? Então, é, se você pensar num fóton, um fóton é uma partícula teste, né? É igual a pensar em mim, né? Se você quiser saber qual é o, o, o quanto de onda gravitacional eu produzo, é, é, é muito pouco, né? A resposta, assim, do ponto de vista físico, é zero, né? É igual aquela aquela história, né? É, se você pegar uma função né, f de x que é exponencial de menos x, né, essa função, ela tende a zero. Ops, cruzei o eixo, não era isso que eu queria fazer. Então, ela tende a zero, certo? A pergunta que eu faço é, essa função é estritamente zero quando? Para qual valor de x? Nunca, né? Mas na física o que a gente faz é que a partir de um certo X, né, que é muito maior do que 1, um, né, a partir de um certo X, a gente simplesmente diz que é zero. Pronto, acabou. diz que acabou ali, não tem campo nem nada. Então, a onda gravitacional produzida por um fóton ou por mim é, é zero. Nesse sentido. Né? Respondi? Se eu não respondi, pessoal, vocês me. É... Então, assim, a pergunta do Clefson é qual é o formalismo? É o mesmo para a produção de buracos negros, né? Só a questão é que você tem que adaptar. <laughs> Mas ainda é a gravitação com fonte. Né? No fundo é isso, tá? É, o André pergunta agora, né? É, por que o vetor de onda ter contração nula implica que a onda se propaga com velocidade C? Ah, ok. Tá, essa é uma ótima pergunta, tá bom. Então, é o seguinte. É... Então, o... pensa o seguinte, ó. É... Vamos pensar, no... pensa... vamos pegar no intervalo, né? Se você quiser, deixa eu ver se eu imediato aqui, ó. É... Quem, quem que é esse cara aqui? Né? Quem é o, o Kami, né? O é dxmi de lambda, certo? Então, o K0 é dt de lambda, né? E o Ki, vamos chamar assim, é DXI de lambda, Certo? Então, eu posso reescrever esse dx-me de lambda dessa seguinte maneira aqui. É... Posso. Eu vou... Deixa então, eu escrever assim, que é como está lá, né? Então, isso aqui vai ser dx0 de lambda, dx1 de lambda, dx3 de lambda, tá? Vocês estão vendo esse vermelho? Não sei se é muito bom para ver, né? Deixa eu mudar para o branco aqui, perdão. Tá. Então, eu posso botar o dx0, o, DX0, o x0 é CT, né? Então, eu posso botar o dX0 em evidência e o lambda. então isso aqui vai ficar 1, aí vai ficar dX1, dX0, hã? Né? dX3, dX0. Certo? E no fundo, isso aqui é o de uma certa forma é o 1 e a velocidade sobre C, né? Porque tem um, o X0 tem um CT. Ah, então, se a gente diz que o caminho é igual a zero, significa que o módulo de V tem que ser C. Certo? A gente está dizendo lá, se você. Olha, olha essa expressão, aqui que está aparecendo aqui é o 1. Certo? Por que está aparecendo 1, né? Deixa eu melhorar essa minha, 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 meu exemplo aqui. Então, se você considera, então, eu vou considerar que... É, que o caminho então, ele só tem duas componentes, dx0 de lambda, que foi o que eu supus, né? Que eu alinhei meu sistema de coordenadas e ele só tem essas duas direções, certo? E aí bota esse cara aqui em evidência. Aí você vai ficar 1 0 0 v sobre c. E aí aqui não é mais vetor, é só o módulo, porque só tem uma direção. É o v3, mas o v3 é igual ao módulo, tá? E aí lá você está vendo que para esse cara ser nulo, se K é igual a zero, isso aqui acontece se V for igual a C. Ou seja, se isso aqui for igual a 1. Tá? Então o Kami Kami ser zero é automaticamente viajar com a velocidade da luz. Respondi, Andra? Ficou melhor agora? Se não, vocês, vocês voltem, por favor. tá? tá beleza e o Alessandro é, agora tem mais uma pergunta aqui do Alessandro né é, existiria alguma forma de domar ondas gravitacionais da forma que domamos ondas eletromagnéticas ao ponto de produzir elas e etc é... Eu não sei exatamente o que você quer chamar de domar ondas gravitacionais, ou o que, que você está chamando de domar as ondas eletromagnéticas. Você quer dizer, assim, a gente conseguir produzi-las, é isso? Produzir do jeito que a gente quiser para emitir sinais e fazer, tipo, poder fazer um celular de ondas gravitacionais? O, o problema fundamental, da, a gente tem todo o conhecimento teórico para isso. O problema, e aí tem um pouquinho a ver com a resposta que eu dei. É, eu agora não lembro quem foi que, que perguntou. Desculpa, não sei se foi o, o Hélio, ou alguém que perguntou sobre foto, foi o Luiz, né? É, então, o problema é fundamentalmente que a gente não. É, deixa eu ver aqui, foi. Acho que foi o Cléfson, né? O problema fundamental é que Ondas gravitacionais é, elas são muito débeis, né? Então, assim, a intensidade delas é muito muito débil, muito muito fraca. Então, assim, você pode produzir, você pode no laboratório, você é capaz de construir um objeto que tenha quadrupolo e fazer ele girar de uma maneira que que varie no tempo. E você pode inclusive controlar como que vai ser e tudo mais. Só que a amplitude dessa onda gravitacional que você produziria é zero. Igual naquele sentido que eu fiz da função. Então, assim, não vai conseguir fazer tecnologia nenhuma com essas ondas gravitacionais. Né? Precisa ser alguma coisa bem mais. Você vê, a própria, a própria Terra, né? apesar da massa que ela tenha, assim, eu não sei de cabeça qual seria a amplitude da onda gravitacional da Terra, mas é uma coisa muito pequena. Tá? E tem o um problema da frequência também, né? É, Para você controlar o controle da fre frequência de, da onda gravitacional é, vai depender, sobretudo, da massa dos objetos. Né? É, isso tem a ver, tem uma relação. Né? Então, é, você não vai ter. assim Para você produzir ondas de uma certa frequência, você precisa ter objetos com uma massa bem significativa. Então, por que, que eu estou falando isso? Né? É, que aí eu já estou mudando um pouquinho de assunto, mas. É, quando o pessoal projeta os detetores de ondas gravitacionais, é, eles, eles escolhem qual é o tipo de frequência que eles vão tentar medir. Né? E a frequência está associada ao tipo de sistema astrofísico que você vai procurar. Tá? Então, por exemplo, o tamanho do braço do laigo, é, a geometria do braço e uma série de coisas, né? o tipo de... Observ... de... de... Ah, de de laboratório, né, de, de, de experimento, é, é construído para detectar certos sistemas astrofísicos. E isso depende da massa, porque vai depender da frequência. Né? Então, você monta o seu experimento pela, pensando numa uma certa frequência e você pensa numa certa frequência justamente porque a massa e o, as características do sistema astrofísico vai determinar qual é a frequência da onda gravitacional, a faixa de frequência né, da onda gravitacional. Tá. Aí deixa eu, é, deixa eu dar a palavra aqui pro, pro Clefson. Acho que o Clefson levantou a mão. Pode, pode falar, Clefson. É, bom dia, professor. Bom dia a todo bom mundo dia. aí. É, na verdade, essa dúvida do foto isso, eu tenho desde a época da, da faculdade. Porque desculpa estar fugindo um pouco do assunto, né? mas como hoje é a, é a última a aula. É, o que a questão é o assim, seguinte é, é, o fóton tem uma energia definida, né? Eu posso definir a energia do fóton, mas o fóton ele não, ele não é localizado no espaço né? Então assim normalmente quando a gente vai fazer cálculo né, para determinar o campo gravitacional ou até o campo eletromagnético né, a gente usa a propriedade de densidade daquele objeto no espaço. Então, assim, eu nunca achei nada sobre esse assunto, porque o fóton, ele não, é... Por ele não ser localizado, ele... a minha dúvida é assim, como definir a densidade de um fóton? Uhum. Não sei se tá sim, errado, não. Então. sim, sim, a sua, a sua pergunta é muito boa. É, a gente vai adentrar a gravitação quântica aqui um segundo, mas eu acho muito boa. Então, é, eu tenho uma resposta que é, que é uma resposta válida, mas que talvez sem graça, né? que é o seguinte, aí depois eu dou outra resposta melhor. É, a primeira resposta okay. seria, é, na verdade, o que a gente chama de fóton aqui é algo, é algo localizado sim. Por quê? É uma questão de escala. Né? É igual a pensar, por exemplo, é, eu vou fazer uma outra analogia. Né? Quando você tem aquelas câmeras de de. Como é que fala? Câmara de, acho que câmara de gás mesmo, não? Como é que é aquelas, aquelas, tem as câmeras de detetores de partículas é, elementares, né? O que Sim. o pessoal vê é a trajetória da partícula. Ou então pega, por exemplo, o próprio César Lattes, né? Ele lá na, nas placas de bório, lá que ele botou boro, ele ele viu a trajetória da partícula e ele viu aonde que ela decai, ele conseguiu medir a energia pela trajetória. A partícula é, elementar ela é um campo e não localizada no sentido que você colocou, mas dependendo da escala que você está olhando, ela tem uma trajetória bem definida. Então, as escalas de gravitação clássica, é, o fóton ele tem uma localização bem definida, né? Ou definido o definido suficiente para a gente, tá? Então, por exemplo, a luz de uma estrela vem por uma trajetória muito bem definida. É, a gente está no limite de ótica geométrica. Tá? Isso é uma coisa, que é o que a gente está fazendo aqui. Agora, a sua pergunta leva a gente para um outro lugar que é bem legal, que é: existem alguns problemas conceituais entre gravitação e mecânica quântica. Né? Um deles é esse, de uma certa forma, que se levantou, que é o seguinte: se tudo que tem energia é, curva o espaço-tempo, a gente pode imaginar uma situação em que você tem uma distribuição de matéria, né? Vamos agora ser um pouquinho livres, né? Então você tem uma distribuição de matéria é, que vai ser, então, se eu estou no, no regime quântico, vai ser descrito por uma onda, uma, uma onda lá na mecânica quântica, né? Ou teoria quântica de campos, o que for. E a gente vai é. pensar que é uma superposição. Então ela pode estar, tá, você pode ter uma configuração de campo onde que você não sabe se o campo está aqui na esquerda ou lá na direita. Isso é possível na mecânica quântica, né? E é, uhum. a questão é que o campo tem que curvar o espaço-tempo. E aí a pergunta é: qual das duas ondas, a que está na esquerda ou lá na direita, é que está curvando o espaço-tempo? São as duas, porque quando você faz uma medida e tem um colapso da função de onda, o colapso da função de onda vai fazer a curvatura do espaço-tempo instantaneamente aparecer ou desaparecer? Existe uma série de complicações conceituais mesmo, de, de assim de, de fundamentos. Em gravitação quântica, que acho que está um pouco associada ao que você está falando. Mas não aqui, é. aqui a gente está no regime clássico, tudo tranquilo. Não, é. sim, sim. É porque, como eu falei, era uma pergunta que, eu, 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 que provavelmente não tem uma boa resposta, né? Pelo jeito. Uh -huh. é, mas eu sempre tive essa curiosidade desde a faculdade, assim. Né? Uh -huh. Eu, eu uh -huh. nunca vi nenhum trabalho. Que alguém colocasse um pouquinho de mão na massa né, e desse uma explanação, da, até mesmo para demonstrar a impossibilidade, ou, ou, é, ou melhor dizendo, a dificuldade, né? É, porque isso tem uhum. justamente a ver com essa junção né, de mecânica quântica com, com gravidade, né? Uhum, exatamente, exatamente. Mas obrigado aí, obrigado aí. Nada, eu que agradeço a pergunta. É. E a gente tem mais uma, mais uma pergunta aqui do Eros no, aqui no, no QIA. É, ele pergunta assim: uma onda gravitacional existe indefinidamente ou ela se esvai com o tempo? Pois é, aí a resposta que eu vou te dar é: tudo é exatamente igual ao eletromagnetismo. Tá? Então, assim, uma onda eletromagnética existe indefinidamente? Ou ela se esvai com o tempo? Depende. É, se você tiver uma onda eletromagnética se propagando no vazio, ela vai continuar se propagando indefinidamente. Agora, se ela interagir com corpos, ela pode ser absorvida, né? e por aí vai. Né? Pode difratar, pode uma série de coisas. Você pode fazer superposição de ondas e matar as ondas, né? você bota frequências contrárias lá e tal, você pode fazer uma superposição destrutiva e destruir as ondas. Então depende do, do, do que acontecer. Tá? Mas aí é idêntico ao eletromagnetismo. Tá bom? É... Mais uma pergunta do Luiz agora. Né? É, ondas gravitacionais, assim como ondas eletromagnéticas, sofrem desvio para o vermelho com a expansão do universo? Sim, sofrem. Sofrem sim. É, tudo que tiver. É, densidade de energia vai sofrer, sobretudo as ondas. Cobrando de uma, ela vai sofrer desvio para o vermelho, sim, também. Tá? É, isso acontece. Inclusive, quer dizer, tem duas, duas coisas que acontecem, né? Por exemplo, se tiver uma emissão de uma onda gravitacional radial, né? Você tem uma fonte, vamos supor que tem uma emissão esfericamente simétrica, né? É, que é muito raro, mas só pro, pro, pelo argumento aqui, né? Não importa. Esquece o esfericamente simétrico, mas você tem uma emissão de uma onda eletromagnética. É, ela vai, ela vai, a amplitude geralmente cai com, com a distância, né? Então ela vai diminuindo a amplitude com a distância e isso já no regime astrofísico, né? Igual lá no eletromagnetismo. E com a expansão do universo, se ela for uma onda gravitacional primordial, ela vai sofrer de para o vermelho também. Vai sim, igualzinho ao eletromagnético, Luiz, igualzinho, tá? Ainda mais se ela tiver essas propriedades de, de viajar com a velocidade da luz e tudo mais, então ela vai decair igualzinho. O desvio para o vermelho é, vai ser igual da onda eletromagnética. Ótimo. Mais perguntas? Tem mais perguntas no momento. Tá bom. Obrigado, Priscila. Então tá bom, então, então vamos lá, eu vou então continuar aqui, é, vamos caracterizar então essa onda, né, que na verdade é, é bem genérica, tá? Eu tô fazendo aqui casos particulares para mostrar coisas para vocês com algumas contas, mas é possível mostrar alguns resultados mais genéricos, tá, das coisas que eu vou falar, tá bom? Então, elicidade, né, isso é uma longa discussão, né, o que que é elicidade? É, não sei se vocês já ouviram falar nisso, né? Vocês certamente já ouvir falar em spin. Então, helicidade é o spin de partículas sem massa. Isso sendo bem, assim, bem direto ao ponto, né? Então, é, por exemplo, você tem o spin lá do elétron, né? Então, o spin é meio. E aí, quando você estuda lá, por exemplo, o experimento de Stern-Gerlach, você você vê que o spin da partícula pode ser mais ou menos meio, né? Então, é, é, depende se o spin da partícula está tá projetado é, ao longo do z ou pro, pro outro lado, né? Então você tem duas possibilidades, tá? Se for um spin meio, né? É, e por aí vai, tá? Agora, quando você tem partículas sem massa, a, a situação é um pouco diferente. Então, por exemplo, é, o fóton, ele não tem spin, ele tem elicidade, tá bom? É, então, basicamente, é... e o que que é, que que é elicidade, né? É a projeção, é a projeção do spin ao longo da direção de movimento do, da partícula, tá? Então é, é isso. E isso tá lá em mecânica quântica, teoria de campos e tudo mais. E aí eu remeto lá a vocês ao livro do, do Weinberg, quem tiver interesse dá uma olhadinha. Pode ser o, o Gravitation, né? Ele já fala um pouquinho sobre isso. Inclusive esse comentário que eu vou fazer aqui agora está é, bem explicado lá no Weinberg. Que, aliás, foi uma perda gigantesca, né? Que esse ano ele morreu, realmente um cara muito bom como físico. É... Mas tudo bem, então vamos lá. Mas é, vamos, vamos caracterizar a elicidade de uma maneira um pouco diferente, que a gente vai poder mapear né? Nesse, nessa dinâmica clássica aqui. Tá? Então. É... O que, que acontece? Quando você tem uma partícula sem massa, lá na, na própria gravitação, na, na teoria quântica de campos, é, você pode fazer uma rotação com o um ângulo θ, né? e essa rotação muda o estado é, do seu sistema quântico. Né? Então, imagina que você tem um sistema quântico caracterizando uma partícula específica, né? e se você faz uma rotação desse estado, então tem uma partícula com um certo estado quântico. Se você faz uma rotação no estado da partícula, tá? Então aplica um operador de rotação lá, um, um, é uma rotação mesmo, né? Igual como se fosse lá no, no caso clássico, tá? O estado quântico da partícula ganha uma fase que é elevado e é elevado a i sigma teta, tá? Então se você faz uma rotação de um ângulo teta, o estado físico da partícula ganha essa fase, é elevado a i sigma teta. É possível mostrar isso? Quem tiver interesse, dá uma olhadinha no, teoria, no livro de quântica lá do Teoria Quântica de Campos do Weiger, tá? E é, quando isso acontece, a partícula é dita ter helicidade sigma. Tá? E isso acontece com os fótons. Se você pegar o, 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 o fóton né, descrito pela Teoria Quântica de Campos, tá? então, você pega um estado de um, de um único fóton e você faz uma rotação de um ângulo θ no estado quântico do fóton, o estado quântico dele vai ganhar uma fase é elevada aí sigma teta, onde sigma é a elicidade do, do fóton, tá bom? Ok, isso só é para motivar o que eu vou chamar de elicidade aqui no caso clássico. Vamos voltar então para ondas gravitacionais clássicas, tá? Então, é, uma onda plana a, né, é, vai ter elicidade sigma se a gente fizer uma rotação também de um ângulo teta, né? mas eu tenho que fazer uma rotação ao longo da, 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 da direção de movimento dela, né? então colinear com a propagação. Né? Então, a onda plana A vai ter elicidade sigma se a lei de transformação frente à rotação, essa em particular, der um E elevado a I sigma teta aqui. Tá? Então, isso é motivado lá da, da teoria quântica de Campos, mas funciona, por exemplo, com ondas eletromagnéticas, tá? Se vocês fizerem isso, vai, vai bater também, tá? Então, é consistente, tá bom? Então, é isso que a gente vai chamar de helicidade aqui. Ok, então vamos fazer uma rotação na onda plana que a gente construiu há pouco, né? Fazer uma rotação na onda plana, só para lembrar, o H-mini era quem? Basicamente, é o tensor de polarização e a exponencial. I, K-alfa, X-alfa, né? É. então fazer uma rotação na onda plana no H -mini, é fazer uma rotação no tensor de polarização como ele tem dois índices fazer uma rotação é aplicar essa transformação aqui eu tenho aqui uma matriz de rotação eu tenho a transposta dela aqui e eu tenho que bater né uma com um índice e a outra com outro índice é isso é convencional né então estou aplicando uma transformação numa matriz então eu tenho duas matrizes de rotação é igualzinho a mecânica clássica. Tá? E qual é a matriz de, de rotação que a gente vai fazer? É alinhado ao longo, ao longo do eixo X, que foi o, a orientação que a gente escolheu para a onda plana. Tá? Então vai ser uma, uma matriz de rotação que gira de ângulo θ no plano XY. Tá? Então a direção temporal e a direção Z ficam intactas e a gente só roda o plano XY. Tá bom? O que, que acontece? Bom, vocês podem fazer a conta, o resultado está aqui. O E00 e o E33 ficam invariantes, tá? Então, isso aqui é matriz de identidade, né? Então, o que a gente está dizendo é que o E00 é igual a E00 transformado igual a E00. E mesma coisa para o 33. Tá? O E01 e o E02 têm essa lei de transformação com uma matriz cosseno de teto, seno de θ, isso aqui é uma rotação de um ângulo teto. Só que o E11 e o E12, ela vai com uma lei de transformação, ele aparece dois teta aqui, tá? Não está rodando de teta, mas está rodando com dois teta. Deixa eu melhorar essa descrição e fazer o seguinte, olha, vamos definir essa combinação aqui particular, tá? Que são é, uma combinação complexa do E01 e E02, tá bom? E aqui eu tenho outra que é o E11 e o E12. Tá? se vocês pegarem então essa combinação por esse resultado aqui direto né vocês pegam botam lá o que vocês vão ter é isso aqui ó. o zero zero não muda esse é linha um que eu estou chamando aqui ele vai com a exponencial de mais ou menos i teta e o e'2, linha ele vai com e elevado mais ou menos 2 i teta então esse cara aqui, né? eu estou escrevendo aqui embaixo, né? então que, que é dentro daquela onda gravitacional plano, O que, que a gente tem? A gente tem essa situação aqui. Então a gente está vendo que por uma rotação a gente vê que tem duas componentes associadas à elicidade zero, duas componentes associadas à elicidade um e duas componentes associadas à elicidade dois, tá? Entenda, elicidade para partículas sem massa é a mesma coisa que spin, tá? Não é exatamente, mas eu estou, para simplificar a nossa discussão aqui, eu estou chamando de igual a spin. Tá? Tem sutileza, mas é igual a spin. E mais, olha quem é o de elicidade de, zero. É o E00 e o E33. Deixa eu voltar aqui para a nossa matriz. E00, peraí, aí, botar outra cor. E00 e E33. Ou seja, não existe. É puro calibre. Não há grau de liberdade físico no E00 e E33. Vamos voltar para lá. O que mais? Esse E1 mais e o E1 menos. O E1 mais e o E1 menos é construído com E1 e E2. Cadê o E1 e E2? É E01 né? e E02. Também não tem grau de liberdade nenhum aqui. Certo? Só tem grau de liberdade nesse cara aqui, ó. 1, um, um, e um 2. É o único lugar onde tem grau de liberdade física no 1, um, um, e 1, um, 2. Certo? Então, o que a gente mostrou há pouco é que esses termos aqui eles podem ser anulados por uma transformação de coordenadas. Enquanto que esses aqui, não. Esses aqui têm grau de liberdade físicos. Né? E esses aqui, puro calibre. Não há grau de liberdade físico nenhum. A gente pode anular eles por uma transformação de coordenadas. Então, esses, essa elicidade zero e essa elicidade um não carregam nenhum é, grau de liberdade física. O que mostra para a gente que ondas gravitacionais têm spin 2. Tá? É isso que isso está sendo argumentado aqui. Tá? Então, ondas gravitacionais têm elicidade 2. Entendo spin 2. E tem quantos graus de liberdade? 2. Então tem dois graus de liberdade associados a spin 2. Isso são ondas gravitacionais. Tá? E a polarização? A gente acabou de caracterizar ondas gravitacionais. Né? Então vamos falar sobre polarização. Já falei sobre a elicidade, agora vamos falar sobre polarização das ondas gravitacionais. É... Então, um tensor genérico. Deixa eu desenhar aqui um tensor genérico por exemplo, eu quero dizer escrever, né então um tensor genérico vamos chamar de Tmn ele pode ter 16 componentes dele né então pode ter na verdade se ele for simétrico ele vai ter 10, né? mas ele poderia ter 16 componentes certo vamos pensar deixa eu pensar antes para ficar bem claro o que eu quero dizer lembra que a gente quando a gente tinha um vetor ele vai ter uma componente e a componente do vetor é dada em termos de uma definição de uma base vetorial. Certo? Então, um vetor pode ser expandido numa base vetorial. Né? Vamos pensar então um objeto que tenha dois índices em cima, um tensor, tá? Do tipo 02. Ele vai ser um cara que vai ter dois índices. Então você vai precisar de dois vetores base aqui, na verdade é um produto tensorial entre dois vetores base. Certo? Então, um tensor do tipo 2,0 pode ser expandido, um tensor arbitrário pode ser expandido nessa base aqui. Tá? Ou, se vocês quiserem, existe a base inversa, né? Que a gente costuma chamar de. É, a gente costuma botar aquele ômega mi aqui, que está associada a um formas, não, não importa, né? Mas ele é expandido por esse produto tensorial, tá? Um tensor arbitrário. Então, um tensor arbitrário, é isso que eu escrevi aqui. Um tensor arbitrário pode ser expandido em uma base né? aqui, conveniente. Vocês podem pensar essa base como uma base de vetores, não importa. É, é tipo um vetor mesmo, é né? uma base vetorial, não importa para a gente. Tá? Mas no caso da onda gravitacional. Ela não tem todas as componentes. Na verdade, quais são as componentes livres que a onda gravitacional tem? Ela só tem duas componentes, que são essas aqui. Ó. Ela só tem essas componentes aqui diferentes de zero, certo? É a componente 1, 1, menos 1, 1, né? que é, é. Então, essa aqui é a componente 1, 1, essa aqui é a componente 2, 2, isso aqui é a componente 1, 2 e isso aqui é 2, 1. Só que a 22 é menos a 11 pro aí vai, certo? Então ela só tem essas componentes. Então, expandir o H mini só vai ter essas componentes livres. É, diferente de zero, né? Então, a onda plana, ela pode ser expressa dessa maneira aqui, ó. Vai ser uma componente aqui o H 11, estaria associado aquele 11, né? Então está aqui, ó, 11 Aí Eu boto menos 2,2, dois dois, por quê? Porque o E2,2 dois dois é menos E1. Um, então tem um o sinal menos aqui. E aqui eu tenho a componente E1,2, um que é idêntica a E2,1. Um. Então eu tenho E1,2, um E2,1. Dois um, então essa é a base. Tá? Então a maneira de escrever aquela matriz lá que eu escrevi, é... só que usando esse tipo aqui de expressão, né? É. Então, a maneira de escrever é a matriz do ni, só que fazendo esse tipo de, de maneira de escrever implica em falar isso aqui tá então como a gente já comentou tem dois graus de liberdade só né esse e esse que eu estou chamando de h 11 e h12 né e tem dois tensores de polarização ó característicos ó, esse é um e esse é outro aquelas ondas eletromagnéticas então tem essa essa componente aqui, que é diferente da outra, né? E tem essa componente aqui. Então, faz sentido, a gente ter uma motivação de escrever, definir é, tensor de polarização, um que a gente chama que é o tensor mais, tá aqui, né? Que é essa combinação particular aqui em cima, né? E o, o tensor polarização X, que é essa segunda combinação aqui, bem específica, tá? Então, uma onda plana, é... como a gente escreveu, ela vai ter dois tensores de polarização, um é chamado de mais e outro é chamado de vezes. Tá? Onde o mais é o H1 um, e o vezes é o H12. Né? E já vai ficar claro por que a gente chama de H mais e H vezes. tá? Então, a onda plana tem duas polarizações, e vamos ver o que, que essas polarizações significam. Agora ele começa. Então vamos fazer um, um, um exercício aqui, né? Imagina o seguinte: é, como é que a gente caracteriza ondas, então gravitacionais, né? A nossa ideia, como é que a gente, como é que a gente descobre a existência de uma, de uma, de uma onda eletromagnética, né? A gente tem que Medir ela, né? Medir significa fazer ela interagir com alguma matéria, com algum sistema, né? Então a gente mede ondas quando ela interage com corpos materiais, né? Que tem uma carga e tudo mais, para absorver e medir a onda, né? É, gravitação é igual. Então você tem uma onda, a gente, para caracterizar ela, a gente tem que medir. Então ela tem que interagir com a matéria. Então imagina o seguinte: tem uma partícula parada aqui, né? E chega uma onda eletromagnética. Eu, desculpa, gravitacional. Então, chega uma onda e bate nessa partícula. A partícula em T igual a zero. Vamos supor que a, que a velocidade da partícula em T igual a zero é zero, ou seja, uma partícula que estava parada. Vamos ver o que acontece com a, com, a, com a partícula, com a chegada da onda. Chega uma onda e interage com ela. Interage como? Ela, a onda descreve o espaço-tempo, né? Uma onda que se propaga no espaço-tempo e é uma perturbação do espaço-tempo. Então, a partícula segue geodésicas, né? Ou se for, onda, se for uma partícula massiva, pode botar o tal aqui. Certo? Então, isso aqui é a equação da geodésica, né? Então, quando a onda chega, ela altera a estrutura do espaço-tempo, então ela altera a conexão, e isso pode produzir uma aceleração para a partícula. O que eu estou dizendo que a velocidade é igual a zero, significa dizer que o dxm de tal em tal igual a zero é zero. Tá? E é zero porque eu estou no espaço plano, e a aceleração. Então a aceleração é zero antes da onda chegar. Eu estou no espaço plano, estou parado, eu vou continuar parado. Não? Né? Então, vamos calcular qual é a conexão para essa onda plana chegando. Né? Então, vocês podem calcular a conexão. Está dada aqui em primeira ordem, em termos do H. Vocês botam a expressão do H e vocês vão ver que se escreve dessa maneira aqui. Tá bom? Então, considera uma onda plana é, chegando ao longo da direção 3 né, e incidindo na partícula num certo instante, tal zero. Então, um certo sustento tal zero, ela incide sobre a partícula. Né? Como originalmente o espaço era vazio, né? é, a velocidade da partícula inicialmente era o delta de Mi Uma então, partícula massiva está lá parada. Então, a velocidade, o quadro de velocidade é o delta de mi zero. Né? E como a gente escolheu aquele calibre específico né? que, eu tô, que a gente construiu, naquele calibre, o H0 zero era zero. Né? se vocês voltarem lá vocês vão ver e o HMI contraído com K também era zero e o traço era zero eram as propriedades do calibre né? do, do gauge que a gente escolheu tá bom? então é imediato mostrar que o traço do gama também é zero né? e o gama alfa zero zero é zero também tá? então tanto gama zero zero Gama 100 Gama 200 e o gama 300 todo mundo é zero por causa dessa escolha aqui de calibre tá bom e aí vocês podem então colocar essas condições aqui em cima né quer dizer na verdade é botando essas condições vocês mostram que o gama 00 é zero tá então o que, que acontece olha como ver igual a delta de mi zero a equação da geodésica que está aqui ó essa aqui é a equação geodésica. Então, em t igual a zero, esse cara aqui é um delta de mi zero, então só vai sobrar o gamma mi zero, zero. Tá? Então tá aqui. Então, em tal igual a tal zero, que é quando a onda incide sobre a partícula, a variação da velocidade, né? Aquele, esse, esse, isso aqui, no fundo é a mesma coisa que isso aqui, né? A derivada da velocidade, né? Porque a velocidade é dx e tal, né? Agora fica bem claro. Então, a variação da velocidade, ou seja, a aceleração, isso aqui é a equação da GOS, mais γ00, calculado nesse instante. Esse cara aqui, a gente acabou de mostrar, ou pelo menos eu argumentei que é zero. Então diz que a aceleração naquele instante é zero. Certo? Se naquele instante a aceleração é zero, a velocidade não muda. Então, a velocidade no instante seguinte à chegada da onda ficou intacta, não mudou. Ou seja, chegou uma onda gravitacional e a partícula não se deslocou. Ela interage com a onda gravitacional e ela não se desloca. Aí, a pergunta que fica é: ué, mas então a onda gravitacional não mexeu com a partícula, a partícula não sofreu uma força por causa da onda gravitacional? Não? Ou seja,. A onda gravitacional não tem nenhum efeito sobre matéria, não carrega energia e momento e não sacode a matéria? Como é que pode? Como é que a gente detecta um ondas gravitacionais, então? Ahá! Aí que começa a entrar a beleza da realidade geral e mostra o quão sutil ela é. O fato dessa velocidade não mudar não significa que ondas gravitacionais não interagem com a matéria. Vamos recordar um dos princípios básicos da relatividade geral, que é. Princípio de equivalência. Se vocês lembrarem, o princípio de equivalência ele dizia para a gente que localmente a gente sempre pode anular a gravitação, certo? Um observador em queda livre pode supor que ele está no espaço plano, localmente. Né? E na verdade, a gente, e a gente pode anular a conexão. Num ponto. Mais do que isso, devido à geometria serrimaniana, a gente pode anular a conexão ao longo de toda uma curva. Então, o que eu mostrei ali, na verdade, é que, de fato, eu posso construir um sistema de coordenadas que anula a conexão ao longo de toda uma curva. É por isso que a quadra-velocidade da partícula não muda. Isso tem a ver com o princípio de equivalência, não tem a ver com a onda não ter energia e momento tem a ver com entender o que, que a realidade geral está falando para a gente. E como é que a gente, então, mede ondas gravitacionais? E isso é uma coisa muito interessante. Né? Esse raciocínio mostra para a gente também uma outra coisa que é fundamental na realidade geral, que é o seguinte, a equação da geodésica ela, ela, ela é dada para uma partícula e dado em termos da conexão, certo? Como a gente pode anular a gravitação ao longo de toda uma curva? Na verdade, a equação da geodésica não codifica a gravitação. A equação da geodésica, ela não codifica a estrutura do espaço-tempo. A curvatura do espaço-tempo não pode ser lida através da equação da geodésica. Como é que a gente investiga a estrutura do espaço-tempo? Que que é onde está codificada a gravitação. A gente tem que falar de uma coisa chamada desvio geodésico. É, eu acho que eu tenho uma coisa aqui para falar de desvio. Tem. Desvio geodésico. Que é isso aqui. Ó. Eu não posso falar só de uma curva. Eu tenho que falar de uma coleção de curvas. Então, ao longo de uma curva, vamos pegar essa aqui, por exemplo. Né? Ou melhor desenhando de outra cor, vamos ver se fica melhor. É... Ao longo dessa curva vermelha, vamos supor que ao longo dessa curva vermelha eu anulo a conexão. Eu consigo fazer isso ao longo de toda a curva vermelha, mas isso significa que eu não vou conseguir fazer ao longo dessa outra curva aqui. Então, imagina que eu tenho então é... uma partícula que está aqui. Que é o meu sistema de referência, né? Que está seguindo essa curva vermelha. Deixa eu melhorar então, para a gente ficar bem claro o que a gente está falando. Então, imagina que eu tenho uma partícula aqui, que está seguindo essa, linha, essa curva vermelha, né? E ela constrói um sistema de referência, como a gente fez, que anula a gravitação. Ok, beleza. Agora, ela vai medir a gravitação olhando para uma partícula vizinha aqui do lado. Ela vai ver o quanto uma partícula vizinha se afasta ou se aproxima dela, porque nessa outra curva eu não vou conseguir anular a força gravitacional, ou seja, a conexão, e eu não vou conseguir anular os efeitos gravitacionais. Então, e o que é o desvio geodético? Você define esse vetor aqui que eu estou chamando de eta, tá? que caracteriza o quê? Ele caracteriza a posição relativa de uma partícula vizinha a você. Então você tem essa curva aqui vermelha, então vamos dizer eu, sua curva vermelha, né? e eu vou é, descrever a minha partícula vizinha, eu dou então uma distância relativa, né? então esse eta dá a diferença entre essas duas geodésicas, é por isso que eu desvio geodésico, ele vai medir o quanto que essa geodésica vizinha se desvia da geodésica em vermelho, tá? E ao analisar o movimento desse vetor aqui eta, que é o, o que mede a velocidade relativa entre partículas, aí sim a gente tem de uma maneira inequívoca os efeitos da gravitação. Não é a equação da geodésica, é a equação do desvio geodésico que dá para gente informações sobre a estrutura do espaço-tempo. Tá bom? Então não é de se espantar que isso aqui aconteça. tá? Na verdade, ainda bem que acontece. Significa que a gente não fez nada de errado aqui. E o princípio de equivalência está valendo. E é por isso que a velocidade se mantém. Tá? E aí... É... Bom, o tempo já está acabando mesmo, então deixa eu acabar de fazer esse comentário e buraco negro vai ficar para a próxima escola. <laughs> Ou para quem quiser fazer algum curso do, do CDPF ao longo dos próximos períodos aí. É, então, deixa eu acabar aqui e a gente termina conversando, acho que é melhor. Né? Então, vamos caracterizar essas ondas. Né? Para isso, é, a gente tem que definir algumas quantidades, eu não vou entrar nos detalhes, mas está aqui, ó, esse vetor conexão, esse eta, ele é definido justamente por essa essa noção, ele conecta duas... Geodésicas vizinhas, né? Então você define uma geodésica de referência, que eu estou chamando aqui de x0, sigma zero, né? E aí então esse vetor conecta uma geodésica vizinha. É possível mostrar, não vou mostrar isso para vocês, mas é possível mostrar é, essas equações aqui. Eu só vou explicar para vocês o que, que é. é... Lembrei o seguinte, né? O que a gente chamava de aceleração. Né? Então a velocidade era de de tal, né? E a aceleração era dada como sendo derivada da velocidade, né? É, com relação a tal, né? Certo? Então, eu posso reescrever isso aqui assim, ó. É, O d de tal, então d de tal, ele pode ser escrito assim, ó, como sendo é, dx alfa de tal nabla alfa, tá? É como se fosse regra da cadeia, que a gente faz assim, né? Eu, isso aqui é um jeito... Estou é, fazendo de um jeito aqui simples, né? Então, se você tivesse no espaço plano, se temos coordenado coordenada você poderia fazer a regra da cadeia e abrir a derivada assim, né? Só que como é espaço curvo, essa derivada aqui espacial tem que ser a derivada covariante. É isso, né? E aí vocês identificam esse cara aqui com a velocidade, né? Então, o Dd/tal é a mesma coisa que tomar a derivada covariante e projetar ao longo da velocidade do próprio observador que está medindo o tal, né? Então, essa quadra de aceleração, então o Dd/tal posso trocar por isso, então fica sendo V alfa nabla V mi. Certo? E isso tem tudo a ver com a equação da geodésica, né? vocês lembrarem aqui, a equação da geodésica, ó. a equação da geodésica ela pode ser escrita assim, né? dvµ d tal mais mi alfa beta, v alfa -V beta igual a zero. Só que isso aqui é a mesma coisa que v alfa alfa v mi igual a zero, tá? Então, a equação da geodésica, no fundo, está dizendo para a gente que a aceleração quadridimensional é zero, tá? É isso. Então, vou voltar para cá. Então, é... então que que, por que eu fiz esse, esse detour, né? Para explicar o que, que é esse objeto aqui, né? Esse D Esse DD é você pegar um objeto, tomar a derivada dele e projetar ao longo da própria congruência. Tá? E aí vocês podem mostrar que a velocidade relativa entre duas partículas. Então, imagina que eu tenho duas partículas aqui, né? então eu tenho essa partícula amarela aqui eu tenho eu partícula vermelha e aí a velocidade relativa entre essas partículas é dada por essa expressão aqui então é a variação da posição projetada ao longo da, da, da minha linha de mundo tá? e se isso aqui é a velocidade relativa a aceleração relativa é tomar a segunda derivada da posição Tá? Então, aqui, a derivada da, da, da posição relativa é a velocidade. Então, uma segunda derivada vai ser a aceleração. Então, a aceleração, que no fundo é uma força, né? ele está pensando na aceleração como alguém que está associada a interações, né? interações, aqui no caso, gravitacionais. Então, se vocês calcular isso aqui, é possível mostrar que aparece aqui o tensor de Riemann, tensor de curvatura, tá? contraído com Vmin e e o vetor aqui de novo de posição relativa, tá? Essa equação aqui é chamada de equação de desvio. Ela te caracteriza como que esse vetor eta está mudando com o tempo, tá? E quem aparece aqui é o tensor de Riemann, né? E aí o tempo voa. Deixa eu fazer só um comentário. Isso aqui é muito similar e aí isso vai fechar, eu acho, é, conceitualmente o que eu queria dizer então isso aqui é muito similar à gravitação newtoniana do seguinte sentido é, na gravitação newtoniana quando você tem lá uma distribuição de matéria não sei o okay, que tudo mais né vocês podem pensar na posição relativa também que eu vou chamar de z alfa tá e aí se vocês fizerem a posição com relação ao referencial, vocês vão ter a força gravitacional. Se vocês definirem a posição relativa de dois objetos com o um vetor é, z alfa, é possível mostrar que a bom primeiro a gravitação newtoniana a força é a derivada do potencial gravitacional, certo? Então a força é proporcional ao grade Φ. né? Então é proporcional a alguma coisa assim, tá? Ou derivada parcial, se vocês quiserem. Né? Isso é a força gravitacional. E é possível mostrar que a posição relativa sofre uma aceleração dessa forma aqui: Z é a posição relativa entre os dois corpos, e aqui aparece a derivada segunda do potencial gravitacional newtoniano. Isso aqui é a expressão para a força de maré. É esse tipo de equação que aparece quando é, vocês vão estudar força de maré. Tá? Por exemplo, força de maré na, da, da, do oceano aqui na Terra e tudo mais. Tá? E note o seguinte: isso aqui é o quê? Se o, o grade Φ é uma força, a derivada segunda é um gradiente de força. Tá? E a aceleração, tá? a força de maré, que é o gradiente de força, está associada a uma aceleração relativa na gravitação newtoniana. Na relatividade geral, essa é a equação do desvio geodético, que dá para a gente qual é a aceleração relativa. Então, esse objeto que está aqui, ó, que no fundo é esse aqui, né? não atentem para isso, não importa. É, esse objeto aqui, que é o tensor de Riemann, ele está dando para a gente justamente algo do gênero. De, uma, de um gradiente de força, algo do gênero. Né? Não existe força gravitacional, muito menos gradiente de força gravitacional, mas o efeito dele é similar. E é o que a gente chama de forças de maré, na realidade geral. Essa aqui é a equação que dá as forças de maré. Esse objeto aqui, ele é, sim, físico, e ele codifica, sim, a estrutura do espaço-tempo, e é ele que é o cerne da manifestação de campos gravitacionais. Tá? É a aceleração relativa. Então, para olhar a ondas de gravitacionais, a gente tem que olhar para esse tipo de equação. Caramba, o tempo voa. Então, pulando já para a equação, se vocês usarem o sistema de coordenadas que eu, que, a gente decid, que a gente construiu né? onde a conexão é zero no, em mim, né? aquela equação toda lá simplifica e fica uma coisa assim, tá? usando aquele sistema de coordenadas anterior. É, lembra que tinha um vmi Veni, só para mostrar aqui ó tinha um, um vmi Veni, né então se eu fizer o vmi como sendo delta de mi zero só vai sobrar aqui as componentes zero e zero tá o beta está contraído com eta que é a posição relativa né e aqui do outro lado eu tenho uma derivada segunda simples, então um eta dos pontos. Tá então, se a gente resolver isso aqui, a gente vai ver como é que é a manifestação de ondas gravitacionais. Vai ser Então, o que, que vai ser? Vai ser, por exemplo, se, se incide uma onda gravitacional aqui, o cara que está em vermelho, ele vai ver o efeito da onda gravitacional batendo no cara em amarelo. E ele vai ver o cara em amarelo se se mexer com relação a ele, porque vai ter uma diferença aqui que ele não consegue anular. Ok. E aí, é... duas coisas acontecem. Bom, vocês podem pegar, eu vou só eu vou parar por aqui, porque hoje é o último dia, eu quero deixar vocês falarem o quanto der, né? É um pouco tempo, mas. Então, vocês podem pegar, então, esse. Então, imagina o seguinte: imagina que a gente tem uma, uma, uma coleção, um, por exemplo, um círculo de partículas, né? Tá? Aqui tem origem, eu sou origem, então você tem um vetor-conexão aqui, né? E aí, vocês podem mostrar, vou deixar aqui, mas se você tiver uma partícula ao longo da direção da onda gravitacional, ela se mantém constante. Ou seja, uma onda gravitacional incidindo, ela não faz as partículas andarem para frente e para trás na direção Z. Tá? Ela só tem efeito na direção perpendicular, que foi. Alguém fez a pergunta justamente sobre se ela era transversal ou não. Isso aqui mostra para a gente que ela é uma onda transversal, sim. Né? Então. Você só vai ter se uma onda chega ao longo da direção z, você só vai ter movimento ao longo da direção x e y, tá bom? Ao longo da direção z não tem movimento, a onda não faz nada, porque ela só tem polarização transversal, né? E se vocês botarem lá na equação, é... então pegam, pegam um vetor desvio, de né? Que tem essas duas componentes, delta x, e delta y. Vocês vão mostrar que aquela equação, essa equação aqui né? A derivada segundo do eta vai se transformar em uma derivada segundo do, de, do dx, então está aqui delta 2x né? e deltas, é, delta 2 pontos y. Tá? E se vocês botarem que é um R, né? o R que está aqui, ele é dado em termos do H, que é dado em termos né? do que a gente resolveu. Então vocês calculam lá o R é, até primeira ordem em H, vai ter as derivadas do H. E ele vai vão aparecer aqui com H+ mais e o HX, tá? E aí tem o H+ multiplica delta X aqui, e aqui você tem o HX multiplicando o delta X, e aparece menos o H+ mais delta Y, tá? Isso é uma coisa que sai daquela equação, vocês podem fazer. Tá bom? E o que, que acontece então no final das contas? Aí vocês já viram certamente, né? Tá? Então imagina o seguinte, vamos pegar primeiro esse caso. Se vocês tiverem uma onda puramente com h+, ou seja, se eu fizer o hx igual a zero, tá? Imagina uma onda que chega que só tem polarização h+. As equações ficam assim, né? E a gente vê que o delta x e o delta y estão fora de fase. Na verdade, estão em 45 graus. O que isso significa? Pega um círculo de partículas. Está um pouco deformado aqui por causa do meu PDF, né? Mas era para ser um círculo aqui nesse instante inicial aqui, né? você tem um círculo de partículas, enquanto que a direção y se contrai, a direção x se expande. Então fora de fase. Aí depois volta para ter o círculo de novo, porque volta para a posição original. Depois, a direção y se dilata e a direção x se contrai. Está fora de fase, certo? Esse é o movimento do anel de partículas que a gente deve ver se chegar uma onda do tipo H+. Se chegar uma onda do tipo HX, vocês podem resolver, vocês vão ver que elas estão em fase. Tá? As duas ondas estão em fase. Então, enquanto, por exemplo, chegou aqui, então ela tem um círculo. Aí, enquanto o Y se dilata, o X também se dilata. Então, ela caminha na diagonal. Mesma coisa que para trás. Depois volta. E aí, depois para o outro lado, né? Então, vai para lá os dois e vai para cá os dois, tá? Então, se bater uma onda X, o movimento de partículas que a gente deve ver isso. E aí, se vocês tiverem criatividade, vocês podem pensar, ó, superpõe esse cara com esse cara aqui, o que vocês vão ter... <laughs> deixa, eu, deixa eu superpor aqui. Superpondo esse cara aqui, vocês vão ter uma coisa assim, né? então é como se estivesse um sinal mais aqui é, isso não foi o que inventei tá então não fiquem com raiva de mim é, e vocês tiverem esse cara aqui vocês vão se por, por lá e vocês vão ter um X aqui tá então é por isso que é onda X e onda mais tá bom é isso é... E, mais uma vez, olhando para a simetria dessa coisa aqui, dá para a gente argumentar que a onda tem spin 2 também, por causa de rotações aqui e tudo mais, mas eu vou parar por aqui e abrir para perguntas, porque a gente só tem mais 15 minutos juntos. Então, por favor, pessoal, fica a chuva. Priscila, você quer coordenar? Ou tem, o eu... André Fantin. O André Fantin ah. está que perguntando do... questionário. Tá. Então, ele primeiro perguntou qual é a diferença entre spin e polarização do fóton, né? É... Pois é, então, eu espero que eu tenha respondido já essa, né? Porque eu falei agora de polarização. Aí a segunda é do, do próprio André, né? No eletromagnetismo, uma escolha de calibre muda a física, entre aspas. É, a realidade geral parece construída para ser invariante por calibre. Estou correto em pensar assim? Então, André, uma coisa importante. Nenhuma teoria muda a física se você faz uma escolha de calibre. Justamente, calibre é uma escolha arbitrária. Então, por exemplo, no eletromagnetismo, uma escolha de calibre não muda a física, de maneira nenhuma. tá? Você fazer uma transformação de calibre no eletromagnetismo, você transformar aquele potencial a mi, você não vai alterar o campo elétrico o campo magnético. Então, a física é idêntica. E é por isso que a gente diz que a realidade geral é invariante por transformações de coordenadas e esse é o calibre da teoria. Porque você mudar o calibre, que é aqui fazer uma transformação de coordenadas, não muda a física nenhuma. Então transformação de calibre nunca transformação e escolha nunca muda a física, tá? Aí deixa eu aproveitar já estou aqui no e depois a gente vai para a Então, o Elvis fala, caso exista o Grávito também tem spin 2. Sim. Existe uma relação intrínseca entre o fato do graviton e das ondas gravitacionais terem o mesmo spin? Sim. A ideia é justamente essa. É, o graviton seria a partícula associada à interação gravitacional, como o fóton é do eletromagnetismo, né? Então, a partícula fóton tem o mesmo spin das ondas eletromagnéticas. Então, a partícula graviton deveria ter o mesmo spin das ondas gravitacionais. Está é, tá perfeito, é, é isso mesmo, tá? Bom, então vamos abrir aí agora para. Acho que pela ordem acho que é o Luiz, né? Que está aqui na. Deixa eu abrir aqui para você. Pode falar, Luiz. Acho que eu já abri aqui para você. Alô, tá me ouvindo? Sim, por favor. É, eu queria saber qual definição de espinza também que a gente está usando, que não ficou muito claro para mim. Que eu estou acostumado com ele ser um fenômeno intrinsecamente quântico. Ah, ótimo! Então eu vou provocar você o espinho é. intrinsecamente clássico da relatividade restrita é o Nossa. seguinte é, pois é isso é uma longa história que eu vou aqui ser bem bem truculento com perdão, mas é por questões de tempo, o negócio é, é o seguinte é. Ó, na relatividade restrita é, a gente tem as transformações de Poincaré né? tem as transformações de Lawrence e Poincaré tá na verdade, a de Poincaré envolve é, rotação. Então, esse aqui tem só o, o, a matriz gama, esse aqui tem a matriz gama e translações, tá? é, então, se você for olhar para o grupo de Poincaré, que é o, o, o grupo de simetria que conecta dois observadores inerciais, né? Então, uma transformação de Poincaré conecta dois observadores inerciais. Igual como o grupo de Galileu, na mecânica newtoniana, conecta dois observadores inerciais. Tá? Perfeito. Se você olhar esse grupo de simetria aqui, você pode é, analisar, usando teoria de grupo, e procurar pelo, pelos operadores de Casimir. De Casimir do grupo. Uhum. Eles são operadores que comutam com todos os geradores. Por que, que isso é importante? Significa que eles são invariantes. Pela ação de qualquer elemento do grupo. E por que, que isso é interessante? Porque se a gente usar os altos valores do operador de Casimir, isso é uma quantidade que todos os observadores inerciais vão concordar. Então vamos supor que a gente queira fazer isso. Eu vou caracterizar minhas partículas usando os operadores do grupo de Casimir, do grupo de Poincaré, que está ah. totalmente relacionado à realidade restrita. É possível mostrar que. É, os autovalores dos operadores... De... Tem dois operadores de Casimir do grupo de, de Poincaré. Né? Eu vou escrever só um, só por simplicidade. Um deles é esse camarada aqui, Pemi-Pemi. Isso aqui é um operador. Tá? Ah. Que, no fundo, é M2. Então, é, a massa é um dos, dos é, autovalores. E o uhum. outro que aparece é justamente o Spin. O Spin sai do grupo de Poincaré, que é da velocidade restrita, que está associado ao espaço-tempo Plano. Então, é por isso que ele só aparece na mecânica quântica relativística? Por causa que ela envolve o grupo de Poincaré? Não, ela já aparece na mecânica quântica não relativística, né? Hum. Mas o elétron é um objeto intrinsecamente relativístico. Talvez por isso. É... Então, a minha resposta é uma provocação, tá? Ah, é Mas, é... Mas é válido, o que eu falei é verdade. Já aparece aqui no, no grupo de Poincaré, tá? Entendi. E. Professor, vou tentar tá mais para passar, te passar para o próximo. Oi? Tá, bo tá bom, Priscila. Ela está avisando que tem 10 minutos. Ah, tá. É, é que pensando no... numa interpretação física para o espinho, eu estava acostumado a ele ser um momento magnético intrínseco para o elétron. No sentido que você pega um elétron, joga ele num campo magnético, ele vai Isso. sentir um efeito de espinho. É. Tem alguma definição física um pouco mais geral? Porque essa discussão que a gente fez foi matemática ainda. Se a gente tiver, eu entendo que SPIN é complicado, né? Então, eu acho que a gente precisava conversar com um pouquinho mais de calma sobre isso. Não, é? <laughs> Tudo bem. não, não, vai, não vai dar para encaminhar essa questão assim tão fácil. É uma longa eu história. posso mandar né? um e-mail depois, então? Senhor? Pode, pode conversar, sim. Vamos conversar. É uma, é uma longa história. É... O SPIN realmente é uma coisa bem, bem interessante de olhar. É... Perfeito. Então, ah, valeu. Passo pro próximo gente Obrigado. <laughs> Obrigado. Acho que é o Isaac agora, né? Opa! Sim. Consegue me ouvir? Sim, está ótimo, Isaac. Ok. É, eu não sei também se o senhor chegou a definir o que eu vou perguntar, porque teve um instante que minha conexão caiu. É, mas eu queria saber se há como a gente definir algo análogo ao vetor de ponte, por exemplo, para essas ondas gravitacionais, até para entender um pouco a questão de conservação, né? porque o vetor de ponte está associado também a, uma, a a conservação da energia. Né? Sim. É, eu queria saber se ele, a gente consegue definir algo desse tipo dentro das ondas gravitacionais. Certo. É, isso é uma ótima pergunta também. É, sim, a resposta é sim. É possível definir vetor de pointing, mas para isso a gente tem que ir para um formalismo de não de primeira ordem. Tem que ir para segunda ordem e em espaço tempos curvos, que é uma coisa bem mais elaborada. Mas é possível por, é, a gente, inclusive, definir um tensor energia-momento efetivo para as ondas gravitacionais. E esse tensor de energia momento efetivo, lá dentro ele vai ter densidade de energia e vai ter vetor de ponte também associadas aos gravitacionais. Tem sim, é possível. Mas é, okay. aí é um formalismo bem mais elaborado. Ok, tá? entendi. Obrigado. Tá. Obrigado. É... Então, acho que agora é o André, né? Oi. É, é um follow-up, na verdade, para a questão que eu deixei no Q&A, é, de fato os campos não mudam com a mudança de calibre do eletromagnetismo, mas em um calibre as ações são instantâneas né e no outro calibre tem a velocidade de propagação e aí eu estava me questionando se existia se não tinha nada parecido com isso na relatividade é, mas só para para eu, eu acho que entender um pouquinho melhor a pergunta você está pensando em campos eletromagnéticos clássicos ou quânticos que quânticos a coisa é bem mais complexa é. Quânticos a coisa ah, é bem mais complicado, né? Ficar. É, Não, classicamente não. É Classicamente, a física não muda com relação à escolha de calibre. Você tem razão que você pode, por exemplo, se você escolhe um certo calibre, você pode para um calibre em que você é, faz o um potencial é, eletrostá é, eletromagnético eletrostático, né? Coisa do gênero, né? Eu acho que é isso que você está pensando, não é isso? É isso que você está pensando, mesmo. né? Coisa do gênero, né? Então é. Mas a descrição dos potenciais ela não muda a física do problema, tá? Porque justamente esses são campos de calibre. Então isso, isso é uma coisa muito interessante que a gente talvez tivesse que ter um pouquinho mais de tempo para falar também. Mas o que que é um campo de calibre? Imagina o seguinte: a gente tem uma teoria que é de, a gente quer teorias físicas determinísticas, né? Então significa que você dá uma condição inicial aqui embaixo. E as equações dinâmicas propagam ela é, para o futuro e você sabe dizer o que, que aconteceu com cada ponto desse aqui da, da sua condição inicial. Você né? dá condições iniciais aqui e a equação dinâmica propaga lá para o futuro. Certo? É, o problema é que teoria de calibre, o que acontece é o seguinte, os seus campos dinâmicos são campos que têm essa liberdade de calibre. Significa que você dá condições iniciais aqui numa certa, num certo momento, numa certa superfície, e se no meio do caminho você decide fazer uma transformação de coordenadas, de repente seus campos começam a vir para cá. Ó. Eles mudam completamente a dinâmica deles. Então, a dinâmica dos campos de calibre depende da, do calibre. Mas o fato de que seu sistema veio para cá e não veio para cá, ou seja, isso aqui não existe mais porque eu fiz uma transformação de calibre, não pode impactar a física do problema. Então, olhar para a dinâmica dos campos de calibre não não altera a física, que é o que você está falando. Ó, se eu fizer uma escolha de calibre, os potenciais eletromagnéticos mudam radicalmente. Eu concordo. Mas isso não altera a física do problema. A física do problema vai estar tá dada em termos de campos eletromagnéticos. Tá? Não sei se eu encaminhei, mas é, é uma. É, tem que pensar um pouquinho sobre o que, que são é, liberdades de calibre tá quer fazer algum comentário André ou... oh, o ficou melhor agora tá. é, então acho que o próximo é o Vitor né sim fica à vontade Vitor aproveita que o relógio está tá correndo <laughs> Bom, enquanto o Vitor abre, abre o microfone, aí, eu vou lendo aqui do Elvis, tá? No QA. Opa! lá, Eu levantei a mão sem querer. Ah, não quer falar, não? Eu estava aqui acompanhando as perguntas aí. Eu levantei ah, beleza. Não, beleza. Então vamos lá. Então, o Elvis colocou uma pergunta aqui: é... que é assim, caso exista. Ah, não, essa eu já li. Tá bom. Então é, é o David, né? David Pastana, ele botou: existe radiação e reação de radiação equivalente ao que existe nas ondas eletromagnéticas para ondas gravitacionais? Radiação existe. Né? É, então, por exemplo, você tem dois buracos negros se chocando, eles vão emitir ondas gravitacionais, e essa emissão é justamente uma radiação. Então, a radiação das ondas gravitacionais existe. E reação de radiação, é, você quer dizer o que? É reação da matéria? Então chega uma onda e interage com a matéria, é isso, David? Se for, a resposta é sim. É isso que a gente estava analisando, tá? é, Não sei se eu entendi a pergunta, mas. Ele está querendo falar, professor. Fica à vontade. Já já, já foi liberado. precisa já liberou. Tá. Tá, acho que já estão me ouvindo, né? Sim é, eu, eu quer dizer porque no, no eletromagnetismo tem esse fenômeno né, em partículas aceleradas quando elas emitem energia, quando elas quando elas emitem uma radiação elas perdem energia, né? E isso influenciando no movimento delas. Aí chama isso de, de fenômeno de reação de radiação. Ah, Aí maravilha. Existe o análogo, né? Existe sim, existe sim. Inclusive foi uma uma a, a primeira maneira de medir é, onda gravitacional. É... Foi, foi justamente através do pulsar binário. Né? É, o pulsar binário ele é o, um pulsar, né? então é, tem dois pulsares, na verdade, né? um sistema binário, então que tem um pulsar, né? então são duas estrelas. É, uma que está girando. Ups, bom, não importa o desenho, mas uma está girando com, com relação à outra, né? então um sistema binário aqui assim, e é um pulsar. Significa que ela tem, ela, ela tem uma emissão um jato de emissão eletromagnética. É, bem assim, determinado no espaço, né? bem colimado, né? e acontece a, a chance de, ao, ao girar essa estrela aqui, ela tem rotação e translação. Né? Então, ao girar, de tempos em tempos, esse feixe vem justamente na direção da Terra. Então, a gente aqui na Terra recebe pulsos eletromagnéticos, é por isso que chama de pulsar. E lá em 1974, talvez, 70 e alguma coisa, o Hills e o Taylor... Op, minha letra, eu tô correndo, já estou com a letra... O Hills e o Taylor. Eles identificaram esse sistema e mediram... É, esse, o, a vantagem do pulsar binário é que ele é muito preciso. Então, você consegue uma precisão do movimento absurda. E aí eles mediram... Que eh, esse movimento aqui estava decaindo, as órbitas estavam diminuindo com o tempo. Né? E essa diminuição da órbita estava associada justamente à emissão de ondas gravitacionais, que nesse sistema aqui é previsto pela realidade geral, inclusive. Né? E eh, o pessoal fez um gráfico tem um gráfico que vocês podem encontrar eh, que bate muito em cima do que a realidade geral prevê para a emissão de ondas gravitacionais. Então acontece exatamente o, o que você comentou, David. É, tem um sistema que está emitindo radiação e por emitir ele perde energia e nesse sistema aqui a perda de energia foi caracterizada pela diminuição da órbita desse, desses dois objetos, tá? Essa foi a primeira medição de onda gravitacional, ela é indireta, porque você não mede a onda, mas você vê o efeito que ela causa ao ser emitida, né? Que é através de perda de energia, mas é possível sim, tá? Ok. É, pessoal, tem, teria mais uma pergunta do Elvis e outra do Vitor. É, eu acho que a gente vai ter que parar por aqui, por questões da hora. E se alguém quiser ainda me mandar mais algum e-mail, é, fiquem à vontade. né? Eu sou do CBPF, então vocês devem ter o meu e-mail. Então fiquem à vontade de me mandar e-mail quando tiver dúvida ou quiserem conversar alguma coisa de física e tudo mais. É. E agradeço muito a participação de todos vocês. Foi muito bom ter, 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 ter tido todas essas perguntas. Assim. Muito obrigado por todo mundo que fez perguntas. Foi muito boa, todas as perguntas. Aliás, todas as perguntas são sempre muito boas. É muito bom fazer perguntas. Façam mil perguntas sempre para todo mundo, por favor. É... E aí, eu acho que eu vou passar para a Priscila. E... É... e aí, realmente, agradeço muito a todo mundo, a Priscila. A... Obrigada pessoal técnico também que está tá ajudando bastante aí é... e é isso não esqueçam de participar hoje lá seis horas lá do então, do encerramento da escola tá bom tá bom obrigado, Obrigada, obrigado pessoal obrigado brasil um abraço um abraço